Quem é Jesus? Quem é Jesus? Esta é uma questão. Esta é uma questão. Ele foi uma pessoa real? O que ele disse? O que ele fez? O que faz ele ser tão especial? O que faz ele ser diferente de qualquer outro homem na história? Os registros mostram que o seu nascimento foi um milagre. Ele fez o cego ver. Ele fez o surdo ouvir. O mudo falar. O paralítico andar. Ele curou doenças terríveis. Ele sabia o que estava na mente dos homens. Ele sabia o que estava no coração dos homens. Ele sabe o que está no coração do homem. Ele conhece a história de vida de todas as pessoas. Ele fala com autoridade. Ele surpreendeu os mestres. Ele surpreende qualquer... A natureza o obedece. Ele andou na água. Ele andou sobre as águas. Ele acalmou tempestades. Ele pode mudar o tempo. Ele alimentou mil pessoas com uma porção de comida. Ele trouxe pessoas que estavam mortas de volta à vida. À vida. Ele transformou histórias. Ele transformou histórias. Ele mudou vidas. Ele mudou a minha vida. Ele nunca cometeu um erro. Ele nunca quis pecar. Ele perdoou o pecado. Ele amou pecadores. Ele amou todos. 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 Mas nós o julgamos. Nós o maltratamos e batemos nele. Nós Nós o matamos. Mas ele nos amou mesmo assim. Ele nos ama mesmo assim. Ele morreu e assim nós não precisamos morrer. Ele pagou pelos nossos pecados com o sangue. Eu já falei que ele nos ama? Ele venceu a morte. Ele voltou à vida. À vida. À vida. Quem é Jesus? Amigo? Consolador? Irmão? Pai? Deus? Quem é Jesus? Esta é uma grande pergunta. Esta é uma grande pergunta. O que isso importa para você? Quem é Jesus? Nossa resposta não importa para você. Só a sua resposta importa para você. Quem você diz que ele é? Quem você diz que ele é?